Uma família raiz, como é que vocês estão? Esperamos que com cada um de vocês tudo esteja bem. Já desejando a cada um de vocês aí um ótimo final de semana, né? Que seja um final de semana abençoado. Também já agradecendo por cada um de vocês que estão aqui, por cada comentário, por sempre estar aqui nos acompanhando, viu? Muito obrigada. Desde já também mandar aí um super abraço para você e para sua família. Então, pessoal, hoje estamos aqui, vai ser a comemoração do aniversário do João, né? O João é irmão do Toninho, então agora à tarde estamos indo lá para casa da Dona Nazinha, vamos fazer lá várias coisas, né? E já convido para cada um de vocês nos acompanhar aqui nessa tarde, que vai ser uma tarde abençoada, logo mais aí para o finalzinho da tarde, eu creio, para a noite, né? Vai reunir toda a família também, então vai ter muita coisa, vamos fazer muitas coisas lá e vamos compartilhando aí com vocês, tá bom? Então já convido cada um de vocês nos acompanhar aqui. Também vai ter o nosso Instagram, estamos botando muita coisa lá, o nosso Instagram é Uma Família Raiz. Quem não nos acompanha lá, já convido você a ir lá também conferir o nosso trabalho, tá bom? Então vamos lá agora para casa da Dona Nazinha, passar essa tarde abençoada aí, compartilhando com vocês, viu? Olha aí, pessoal, já chegamos aqui em Dona Nazinha, ó, tá Dona Nazinha e seu Antônio aí, ó, seu Antônio cortando milho, Dona Nazinha tirando os cabelos do milho e arrumando ali, ó. Saúde, tá bom, milho, não tá, dona Nazinha? Muito bom. Tá de primeira mesmo. Tá, olha aqui, pessoal, como tá bonito o milho, ó. Tá um milho bem granado, ó. Tá bem bonito. Fazer pamonha, só o ouro, viu? Então hoje é a comemoração do aniversário do João. Hoje é. Coisa boa. O seu Antônio tá ali. Tá, Gilberto, ó, já, Gilberto já tá arrumado aí pra ir pra roça, né, Gilberto? É. Tudo jóia? Tudo. E tá a Maria, olá, oi, Maria, gente. Tudo jóia? Tudo bem, graças a Deus. E tá o Toninho? Olá, meu povo, estamos aqui, né? Tá indo pra roça agora? Tá indo pra roça agora, tá dando comida pros animais lá, né? Isso. Agora, eu e Gilberto, amanhã nós vamos fazer mais seca, depois mais seca, e ele tá indo. Tava puxando arame no outro dia todinho, ó. Mas você? O dedo pra puxar estaca, arame, como ele tá alegre, porque vai pra roça. Alegre? É. Menino. A roça é uma maravilha, né? Como é que mãe fala, Júlia? Uma terapia. Mãe fala que terapia? É uma maravilha. Terapia? É maravilha, terapia. É maravilha, mãe. Qual fala. Terapia mesmo? É uma maravilha, né, Júlia? Como é que dona Nazinha fala, o quê? É maravilha que ela fala, né? É maravilha. É uma terapia, ela fala. É terapia? É. Qual terapia que é ela fala, né? Trabalhar, né, Gilberto? A terapia? Eu, Maria. Por isso que ela é tão feliz assim, ó. É o tempo todo mostrando os dentes, ó. Aí, ó. Pode olhar, ela aqui tá mostrando os dentes, ó. Tô bem contente. Bem contente também. É isso aí, meu povo. Todos saindo pra roça agora, tá? Mas aí a Cláudia vai ficar aqui mais de joelho, né, Cláudia? Bom. Vai ficar resistindo tudo que tá acontecendo aqui no aniversário do João, né? Isso. Lembrando que o João tá completando... 40 e quantos anos? 41. 41 anos. É mais novo do que o... 3 anos mais novo do que o João. Aí vem o mais velho, o Alexandre, depois o João, depois o Ricardo. Muito bom, né, Toninho? Bom, olha aí, pessoal. E Toninho já tá pegando as palhas aqui, mas o Gilberto para levar pra Nina, não é, Toninho? É isso aí. Leva esses toquinhos de milho que vai com doce, essas coisas, tudo isso bom, né? Sim, vocês gostam muito. Gosto muito aí, ó. Isso. E o Joab já tá ali. É, bora, bora, uma roça, Gilberto. Ei! Também, Gilberto, dá um saquinho pra ele, bota aí. Vai, Gilberto! Bota nas costas, aqui, ó. Tá indo pra roça, Gilberto. Então, pessoal,
estamos aqui ralando milho, tá? Eu e a Maria. E vai ser um monte de coisa, né, Maria? Vai sim, vai ser um monte de coisa boa aqui hoje, vai, pode. Vai. Uma coisa chique aí, do Nordeste, do Goiás, né, Maria? É, isso aí. Coisa de milho, mandioca. Só coisa boa, gente. Aqui também está o Lucas. Oi, Lucas. Boa tarde. Boa tarde. Estou ralando coco aqui. Isso. Porque minha avó está preparando um delicioso bolo de mandioca. Então, estamos aqui na luta. Você é bom para ralar coco. É rapidinho, né, Maria? Lucas é. Eu boto bastante força mesmo. É para liquidar mesmo. Olha aqui, pessoal. Ó, ele começou a ralar esse coco, não tem nem 10 minutos. Ó. Mostra aqui, Lucas, o que você rapa coco. Aqui, gente. Um raspa coco, olha. Como é bem rápido. E o coco fica bem trituradinho, não é, Maria? Fica. E bem aproveitado, gente. Olha essa parte aqui que ele já ralou, ó. Fica muito bom. E agora, pessoal, o seu Antônio tá cortando um milho aqui, ó, pra poder fazer o curau, ó. Milhozinho verde, né? O curauzinho é sabor, hein, seu Antônio? Muito bom. Tá os milhos do curau, gente, ó. Seu Antônio tá cortando. Donazinha agora tá colocando a canjica no fogo. Agora eu coloquei. Porque o milho de canjica é duro, né? Então, isso. Tá mais cedo. É verdade. Que é conhecido também em vários locais como munguzá, não é isso? É. Primeiro milho que a donazinha tá tirando aqui, pessoal. Primeiro cozinhado, ó. E tá cheiroso, viu? Olha aqui. Com a manteiguinha aí, donazinha. Só ouro. Só ouro, gente. E aqui, pessoal, a massa tá prontinha, ó. Dona Nazinha vai temperar aqui agora. As pamonhas aqui de hoje vai ser de doce e de sal. Aqui já tá as palhas, ó. E a Maria agora, pessoal, tá ralando já a mandioca, não é isso, Maria? Isso, fazer boa, né, Cláudia? Isso. É só coisa boa, hein? Só coisa boa. Mandioca, milho. É, pessoal, o bolo de mandioca que a Maria faz é uma delícia. Ainda coloca coco ralado. Coco ralado. O coco natural mesmo, hein? Que fica bom. É. Olha aí, ó. Tá ralando. Terminar aqui a gente vai fazer o de milho, né? Isso. E as pamonhas tá aqui a todo vapor, hein, Maria? Tá. Cláudia tá encaixando aí, né, Cláudia? Isso. Elas. E olha aqui, pessoal, como é que já estão ficando? Olha aqui, ó, o tanto que já tem aqui, ó. O bom que dá liga é rapidinho, não é? É, rápido. Daqui a pouquinho tem pamonha aí, né, Cláudia? A Ana tá separando as falhas. A Ana tá ali, separando as falhas, ó. Ouro, né, Zé? É bom demais. Eita, coisa boa. Maravilha. Pamonha. É uma das comidas assim do milho, muito melhor que tem, né? Pamonha, curau. Daqui a pouco vamos fazer um baião de dois, né? É, baião de dois, mas tem coisa boa hoje aqui. Tá de sol, né? É. Sol, né? Pra quem gosta. Ixi, é. Um prato. É. Especial. É baião de dois, é pamonha, é canjica, é curau. Ah. Mas já tá aqui colocando as pamonhas, né, mãe? As primeiras, né? As primeiras, é. Olha aí. Levando mais. É isso aí, ó. Olha aí, pessoal, as menininhas chegou. Agora vocês estão só brincando e correndo. É a Radassa, a Júlia, Manuela, Pedro. Estão tudo aí brincando, ó. Olha o tanto de menino. Só os dois. Cláudia, a massa tá... E a massa tá muito bonita. Tá. Sem contar que é um bolo delicioso, né, Maria? Nossa, bom demais. Muito bom, gente. Deixar um pouquinho pra jogar por cima. Isso. Não é fácil, né, bolo? Mas já não tem segredo, não? Só não é um bolo assim que cresce muito, né? Não, ele não cresce. Isso. Mas é muito bom. Não cresce. Nem colocando fermento, né? Isso. O fermento é só pra deixar ele tão ligado. Isso. Mas ele não cresce muito. Mas fica muito bom. É. Tem gente que bate ele no liquidificador, né? A massa, tá? Aí fica bem fininha. Só que assim fica, parece que tá mais... É, eu gosto mais assim. Está mais original, não é? Exatamente. Olha aí, gente. Muito, muito bom. Agora a Maria vai colocar aí a massa, pessoal. Olha aí como é que tá, ó. Uma massa muito bonita. Só ouro, hein, Ana? Só ouro.
bolinho de mandioca, hein? Isso, é bom demais. Dá uma formona empapada, né? É. Certinho a forma. Olha aí, pessoal, o amendoim já tá torrado, ó. A Ana já tá tirando a casca pra poder colocar na canjica. Dona Nazinha, agora, pessoal, tá coando aqui o milho pra fazer o curau, ó. E agora, pessoal, olha, o milho já tá todo peneirado. Vamos fazer agora o curau. Aqui já tá, ó, o amendoim pra ser triturado pra colocar na canjica também. Mãe, agora vai tirar as pamonhas, né, mãe? É, agora eu vou tirar. Tá cozinhado. Eita, gente, ó. É, tá bem cozinhado. Tá, viu? Essas aí são de sal, mãe? De sal, mãe. Agora eu vou tirar de doce. Eita, coisa boa. Nós gosta de fazer isso, né, mãe? Isso aqui, menino. Mas termina todo mundo cansado, né, também. Eu amo fazer isso. Ainda mais hoje que a gente fez pamonha, canjica, curau, bolo de mandioca, bolo de milho, né? Muita coisa. Muita coisa, gente. Eita, olha o fundo do tacho aí, quem rapa. Ana agora começou a fazer o baião de dois, gente. Ó, já colocou a carne aí, não foi, Ana? Isso, a carne de sol, né? Agora isso. É o bacon com calabresa. Calabresa. Agora vai fritar aí, né? Tudo junto. Vai fritar tudo junto, né? Pra... Aí, gente. Depois a gente coloca o feijão, né? E o arroz. Fica muito bom, pessoal. Uma delícia. Pessoal, a Ana tá mexendo o baião de dois aí, não é, Ana? É isso aí, ó. Colocamos aqui no fogão industrial aqui na área. E olha como tá bonito. Eita, que maravilha, hein, Ana? Olha, gente. Muito, muito bom. Deixa eu secar, né, que eu daqui a pouco. Isso, daqui a pouco. Isso mesmo. Aí, ó, o Toninho chegou da roça, pessoal. Tá aí. Olha, povo. Chegamos aqui. Aí, Joab. Aí, Joab, você quer ver aí a panela de arroz aí pra nós comer, ó? Tem um bocado de coisa boa aqui, Ana. Cheguei aqui agora da roça, tomei um banho, vim pra cá, mas tem que estar topado, hein? Ah, tá. Um bolão de mandioca ali, que eu gosto. Canjica. Muito bom de mandioca. Canjica. Mingau. Bolão de mandioca topado, hein? Muito curau, bom. Curau, né? Tem coisa demais. Vamos de milho. Isso. É. Só o milho goiado, meu povo. Pessoal, e olha essa mesa. Que delícia. Tantas delícias que tem aqui. Tanta coisa. Vou mostrando aqui pra vocês. Aqui já tá o milho cozido, olha. Tá muito, muito bonito também. Já temos a canjica com coco. Muito bom. Já temos o curau. O bolo de mandioca, pessoal. Olha que bolo mais bonito. Muito, muito bonito. Aqui a pamonha de sal, ó. Pamonha de doce. Pé de moleque. Paçoca. Temos mais pamonha. Bolo de milho. O baião de dois. Bem recheado também. O queijo tá aqui, gente, ó. E aqui tá um aniversariante, ó. O João. Né, João? É. Eita, que tanta coisa aqui preparada, hein? É. Muito bom. Aqui já estamos todo mundo reunido, pessoal. Ali tá a dona Nazinha, mas seu Antônio. Tá o Toninho. Sim, a Ana. A Maria. E a mesa tá muito bonita. Ó, meu povo, chegamos aqui, uma hora maravilhosa. Vamos jantar agora, né? Minha mãe aí, mas a Maria fez um bocado de comida maravilhosa para nós, né, João? Estou aqui com o João, 41 anos aí de jornada. Diz que vai durar 200 anos, né? Então tem muito chão para caminhar, né, João? Tem muita luta, muitas batalhas, muitas vitórias para vencer, né? Bom demais, graças a Deus, né? Então nós vamos fazer uma oração e agradecer ao nosso Deus, né? Vamos todo mundo orar e agradecer a Ele. Senhor Deus, Pai Celestial, nessa noite maravilhosa e poderosa a qual o Senhor nos dá essa oportunidade, e nós se unir aqui, Senhor Deus, está reunido com essa família, Senhor,
por minha mãe, meu pai, minha irmã Maria, meu irmão João, que está aqui completando o ano, ó Pai. Ó Deus, que o Senhor Deus dê muitos anos de vida, muita bênção, muita vitória. Ó Deus, é a unção do Espírito para esse homem, Senhor. Que o Senhor dê graça para cada um de nós que estamos aqui nessa noite, Pai. Queremos agradecer por tudo que o Senhor tem feito por essa família, Pai. Tu tens sido maravilhoso para conosco, ó Deus. Não tem deixado para nada para nós, ó Deus. Que privilégio, Senhor, é poder te adorar, levantar nossa voz, levantar nossas mãos. E saber que esse Deus poderoso é um Deus vivo, Pai, que guarda os seus filhos debaixo das suas mãos potente, poderosa e gloriosa. Muito obrigado, Senhor. Amém. Deus. Amém. Tá, Patrícia. Olá, Patrícia. Boa noite. Boa noite, gente. Boa noite, Cláudia. Como tá? Tudo jóia? Estamos aqui, ó. Esse banquete, né? Mati comida aí de milho, né? Pois é, muito bom. E tá um mais gostoso que a outra. Pena que a gente enche tão rápido, né? Não dá pra comer nem no de cada, né? É verdade. É desse jeito. A canjica parece que ninguém mexeu. Até agora não, aí. É, tá. É, mesmo jeito. É verdade. É, pra amanhã, né? Boa noite, Alexandre. Tudo bom? Joia. Então, pessoal, esqueci até de fechar o vídeo com vocês, né? Mas já estamos em casa. Já estamos quase indo dormir, né? O Joab, ó, já tá dormindo. Dormiu aqui no meu colo. Então, foi um dia muito, muito bom. Igual mostrei pra vocês, fui lá pra casa da dona Nazinha, né? Agora à tarde, foi um companheirismo muito bom. Agora à noite também, né? Todo mundo junto. Comemoração aí aos 41 anos do João, né? Que Deus abençoe ele ricamente. Chuvas de bênçãos na vida dele, tudo de bom, né? Então, já estamos aqui em casa. O Toninho já tá aqui, ó. Tá lendo a palavra ali pra dormir, não é, Toninho? É isso aí, meu povo. Estamos aqui meditando um pouquinho na palavra de Deus, né? É, pra gente fazer uma oração e dormir. Né? Isso. Que Deus abençoe a noite de vocês. Que seja uma noite muito abençoada, né? Pra vocês amanhã. Um dia muito especial pra vocês, tá bom? Estamos chegando no final de semana, né? Isso. Mas é final de semana, né? Então, um bom final de semana pra vocês, tá, meu povo? Bom domingo, tá? Abençoado. Uma semana de paz para cada um de vocês, tá? Tchau, tchau, meu povo. Então é isso, meus amigos. Encerrando aqui mais um vídeo. Deus abençoe ricamente as suas vidas. Tudo de bom, né? Tudo de bom e para cada um de vocês. Um super abraço e até segunda-feira. Segunda-feira a gente está de volta. Amanhã a gente não vai aparecer por aqui, mas segunda-feira a gente vai estar juntinho aqui com vocês de novo, se assim o Senhor nos permitir. Então, super abraço!